em Teresina. É bacharel em Direito pela Universidade Federal do Piauí. Foi vereador de Teresina em 83 a 86, deputado estadual em 87 a 2019, perfazendo 8 mandatos consecutivos, secretário de Justiça do Estado do Piauí nos períodos de 86 a 89, 95 a 2001, presidente do Diretório Municipal do PMDB de Teresina, presidente da Assembleia do Piauí nos períodos legislativos de 2005 a 2019, principais realizações na condição de deputado estadual e presidente da Assembleia Legislativa, criação da Fundaleges, construção do Complexo Cultural do Grande Disseu, hoje campus do IFB, implantação da TV e Rádio Assembleia, criação da escola...